Fechando eu os olhos meus, eu posso ver Jesus na cruz. Seu sofrimento é demais e é até difícil imaginar que alguém consiga aguentar sofrer assim. Quando penso nisso eu choro, ainda estou ali, parado. Olho para suas mãos e lembro mãos que um dia ele estendeu pra curar. Curar.